Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa de 2020. E vamos lá, vamos continuar aqui com o nosso projeto aqui em cima aqui para botar esse troço para funcionar. Acredito que nesse episódio ainda, tá? Eu finalizei tudo isso aqui no episódio passado, tá? Não tá tudo limpo, né? Porque o chão ainda ficou com alguns detritos ali no chão. Só que agora a gente precisa. Como é que eu posso dizer? Precisa deixar isso aqui no vácuo. A parte de baixo tá no vácuo, né? Aqui quando não mostra nada na visão de gás aqui. É porque é vácuo, né? Então aqui em cima tá cheio de gases misturados. Só que aqui, mano, tá muito complicado de eu conseguir. Como é que eu posso dizer? De eu conseguir. Deixar isso aqui no vácuo com bombas. Tem muitos gases diferentes, a quantidade tá muito grande. Vai gastar muita energia e eu não tô com essa facilidade no momento para fazer isso. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer um airlock aqui desse lado aqui. Não tem nenhum tubo aqui trazendo nada. Tem esse aqui com petróleo e água salgada, né? Eu podia usar esse aqui, ó. Se eu remover. Deixa eu acelerar o jogo aqui, né? Senão vou ficar até amanhã aqui. Desconstruir essa torneira aqui. Vou fazer isso aqui, ó. Porque aí já vai cair dois líquidos aqui em cima. Eu subo isso aqui mais um bloco. Será que vai dar certo? Coloco uma saída de líquido aqui. Vamos ver. Certo é na primeira bolha já praticamente criar o airlock aqui, né? Isso aqui tem que descer pra cá. Então não vai funcionar nunca. Desconstruir aqui, deixa eu ver. Esse bloco aqui tem que construir para grudar na parte de cima ali. Tá sendo deletado alguma coisa aqui. A água salgada tá sendo deletada. A água salgada, tô perdendo a água salgada, tá sumindo. Vamos ver quando entrar outras águas aqui. Tá deletando tudo. What? Nossa, tá de sacanagem comigo. Pera aí. Deve ser por causa do dióxido de carbono ou por causa dessa bolha aqui, né? Pera aí. Agora tá subindo só petróleo. Ok, tá bom. Tá feito o airlock. Agora eu tenho que esperar desconstruir aqui, né? Acabou? Acabou também. Ficou quanto aqui? 700 gramas. 348 aqui. Eu acho que se eu desconstruir esse bloco aqui, não vai vazar pra cá, porque como tem 705 gramas aqui. Espero que não vaze, né? Que senão vai dar maior trabalho, mano. Senão vou ter que secar. Apesar que essa parte aqui não vai me zoar, né? Se cair petróleo aqui, não tem problema. É verdade. Cair petróleo aqui não dá nada. Tá, isso aqui é só pra deixar o airlock pronto. Por quê? Porque o que vai valer agora é isso aqui, ó. De ponto a ponto. Tá, isso aqui é só para fechar a parte de baixo. Tá, aqui a gente pode já até cancelar de vez aqui. Depois a gente faz um airlock aqui com nafta, que é mais fácil de fazer. Aí, só para a gente conseguir botar isso aqui no vácuo mais fácil. Tá, aqui eu posso desconstruir, ó.
Eu só queria deixar o airlock pronto aqui para depois, ó. Pode desconstruir essa parte aqui. Assim. E aí agora eu vou construir tudo aqui de baixo para cima até deixar isso aqui tudo no vácuo. Tá? Por que que eu fechei primeiro a parte de baixo? Para que não ficasse caindo tranqueira lá embaixo, ficasse me atrapalhando, tá? Depois eu só venho desconstruindo tudo. Espero que ninguém fique preso, né? Só porque eu falei. Acabei de falar. Pô, Jana, você tá dando umas mancadas. Faltou um aqui. Aí, beleza. Agora eu vou fechar a parte, essa parte aqui. E aí eu vou subindo, fechando e deixando no vácuo. Como é que tem que esperar eles construírem a fiada de baixo para construir a de cima, né? Beleza, vamos fazer um corte aqui. Poder exterminar tudo. Aí eu volto pra gente abrir esse vácuo aqui de volta e botar esse negócio para funcionar aqui. Eu já fui atrás dos últimos carvões que eu tinha no mapa. E quanto eu tenho de carvão? Tenho 31 toneladas de carvão. É o que eu tenho para conseguir botar esse negócio aqui para funcionar. Ok, primeira fase completa aqui do sistema aqui para deixar isso aqui no vácuo, né? Agora que já tá tudo aqui nesse esqueminha aqui, que a gente faz? Né? Entra por aqui, entra deletando toda essa área aqui, ó. Galera tá morrendo de fome porque eu coloquei tudo na prioridade 10 aqui. Mijaram no chão, foi uma beleza, mas o importante é fazer rápido. Agora eu vou deletar toda essa área aqui dentro. E vai estar tudo no vácuo. Aí, que beleza. Pronto. Sem ficar se matando, colocando um monte de bomba, porque aqui não vale a pena. Tá, se é um quadrado pequeno, uma coisa rápida, coloca uma bomba lá e tira rapidinho o gás. Mas um negócio desse tamanho aqui, não. Aí você constrói os blocos mesmo, porque senão vai passar raiva. Então, aqui, cada uma dessas entradas aqui, ó, estrutura, cada uma dessas entradas aqui tem que fazer um buraco, né? Não tem jeito. Porque aqui tem que entrar a eletricidade. Aqui, aqui. E aqui, pronto. Eu tenho que ligar pelo menos uma dessas bombas aqui pra ela já começar a fazer o negócio funcionar. Só que antes de ligar, deixa eu até quebrar aqui. Eu acho que eu vou ligar essa aqui primeiro, que ela tá mais fácil, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra me ajudar. Tem água aqui direto do banheiro, né? Dá pra puxar essa água aqui, ó, não tem problema. Tá até sobrando. Só que eu tenho que fazer uma prioridade, né? Prioridade é para os banheiros. Ah, Marcelo, mas a água tá com germe. Não tem problema, não tem problema. Subir por aqui. Passa por aqui. Sobe aqui. Este cano aqui não vai ter mais. E finaliza entrando aqui. Esse cano aqui também não tem. Por que esse cano tá aqui embaixo? Não lembro. Esse cano aqui não existe, mano. Tem alguém confinado. Meu Deus, Frank. Vou ter que desconstruir essa célula porque eu não posso desconstruir o bloco ali para ele pisar em cima, que senão... Oh, meu Deus do céu, meu filho, como é que você caiu aí? Ok. Subiu o cano. Deixa eu botar a prioridade 5 aqui de volta, porque agora não precisa mais tanta... A prioridade vai ser sempre pro banheiro. E a sobra
sobe para a célula eletrolítica. Certo? Ela não pode... Vou pegar uma energia aqui. Primeira coisa que eu tenho que fazer, por que eu abri as duas laterais aqui? Vou conferir, tá vendo? Tá tudo no vácuo. Porque eu primeiro vou fechar aqui esse bloco aqui embaixo. E vou fechar... Eu tenho que garantir que o hidrogênio vai subir. É que se eu fechar aqui, depois eu não consigo mexer, né? Peraí, deixa eu fazer um cabinho de automação aqui. Só consegui mexer nesse bicho aqui, senão... Como é que eu vou controlar ele depois com a mão, né? Coloquei um sensor hídrico, mas... Mais nada. Cancela. É o... Temporizador. Melhor chave de liga e desliga do jogo. Temporizador. Confere sempre se tá no vácuo. Tem que estar no vácuo. Ok, agora eu desligo a célula. Certo? Coloco um bloco aqui e um bloco aqui. Eu tenho que garantir que o hidrogênio vai subir e que o hidrogênio vai descer. Ah, pera aí, antes de fazer isso aqui, eu tinha que ter ligado o cabo, né? Aqui e aqui. Tá desligada já a célula, tá segura. Esse bloquinho aqui vai sair. Porque se sair o gás errado, se sair o oxigênio pra cima, o que eu faço? Eu só deleto ele, desligo a célula e ligo de novo. E garanto que o oxigênio desceu e que o hidrogênio subiu. Enquanto tá tudo certo. Vixe, ainda estão desconstruindo aqui. Confere sempre se tá no vácuo mesmo. Senão, um negócio desse tamanho aqui, mano. Se não ficar no vácuo, deu ruim. Ok, prioridade 10 aqui agora. E vamos ter a certeza de que o oxigênio vai pra esquerda e o hidrogênio vai pra direita. Depois que a primeira fizer começar o trabalho, as outras é só alegria, entendeu? Porque aí já vai ser a certeza já de que o hidrogênio está em cima e o oxigênio está do lado. Ó. Vamos lá. Ó, o hidrogênio subiu. Ó. Aqui já era. Vai ter germes, né? Acho. Deveria ter. Por que, que não está tendo germes? Estranho. Confinado. Rionei. Ah, mano, mais um que fez isso. Como eles estão conseguindo cair aqui? Ok, aqui em cima eu já posso passar pro vácuo já. Já posso passar pro hidrogênio já, então... Desconecta não. Desconstrói aqui, né? Hidrogênio pra cima. Só alegria. Eu tenho que construir um bloquinho agora permeável aqui pro oxigênio tomar toda a parte de baixo. Um setup desse tamanho aqui, mano, não é fácil não. Ainda tá no vácuo aqui no canto, pra vocês terem ideia. Aqui ainda tá no vácuo. O hidrogênio nem chegou. Olha lá.
Ó, o oxigênio agora. Aí, ó. Mesmo esquema. O oxigênio vai tomar toda a parte de baixo e o hidrogênio vai tomar toda a parte de cima. E aí, com isso, a gente pode ligar todas as outras células. É, agora eu tenho que inverter aqui, né? Esse bloco aqui tem que sair. Eu não estava querendo usar cabo de alta tensão aqui. Porque, assim, são 11 células, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, são 11 células, porque tem uma no meio, né? Por isso que deu ímpar. É, são 11 células. O cabo de 2K consegue ligar todas elas. Pronto, já garantiu o oxigênio embaixo, já garantiu o hidrogênio em cima. O oxigênio ainda tá tentando chegar lá. Você vê como é que é, né? Ó. Lá perto da célula tem 14 quilos. Você vê como os gases são lentos, né, para se dispersar. Aqui no canto aqui, ó, ainda o gás está se autodeletando ainda. Ah, não sei se eu passo o cabo de alta potência ou se eu uso o cabinho normal. Eu vou usar o cabinho normal mesmo. Vou separar isso aqui por transformador. Eu vou fazer muito transformador. Então vou fazer assim, ó. Opa! Fazer assim. Então, mas a ideia da primeira célula era só para colocar os líquidos certos no, nos locais certos, né? A primeira célula era isso. Deixa eu puxar aqui por cima aqui. Eu já posso desligar ela, porque ela não tá fazendo, ela só tá gastando energia aqui. Eu tô com pouco carvão. Vou só ver se os gases chegaram até lá o final. Chegou, beleza. Aqui não tem mais como o gás deletar. Só alegria. Bom, tá tudo certo. Vou colocar agora uma escadinha aqui nessa altura aqui. Que é para caso precisar pegar alguma coisa ou construir alguma coisa lá dentro, eles conseguem descer na escada e fazer. E agora eu coloco mais uma célula. É, esse negócio aqui eu falei que ia ficar grande, mano. Aqui já tem, aqui já tem. Já tem. Ué, onde eu desconstruí? Ah, foi aqui. Aqui tá tudo certo, aqui tá certo. Beleza. Pronto. Hidrogênio em cima, oxigênio embaixo. Tudo como manda o figurino. Agora, a gente precisa criar um sistema para começar a utilizar isso. Daí eu tenho muita água lá embaixo disponível. Essa aqui é a minha geração de oxigênio atual da base, que está só mantendo as coisas funcionando, né? Mas a ideia é vir daqui. Toda geração, a ideia é vir daqui. Eu acho que eu tenho que construir mais um nível de escada aqui. Desconstruir isso aqui, fazer um airlock aqui. Eu não posso tirar essa parte aqui, ó. Será que dá tempo de. Será que dá pra fazer? Se eu tirar isso aqui, zoa tudo, né? Poderia fazer um bloquinho aqui. Só pra tirar esse bloco pra pingar no lugar certo o petróleo. É, porque aí eu consigo tirar esse bloco aqui, ó. Aí. Porque senão a água pinga pra fora aqui, porque vai bater na parede. Líquido. Petróleo bruto. Será que eu tenho? Não tenho nada de petróleo bruto, sacanagem.
Deveria ter, não deveria? Eu não saquei aqui, saquei, não coloquei um monte de petróleo bruto no. Tem aqui? Vixe, 450 quilos. Deixa eu ver se eu consigo aprontar aqui uma arte. É, dividi ele em dois, mas eu queria dividir em mais. Será que assim dá? Eu quero secar ele. Não tem mais nenhum lugar onde eu tenho petróleo para secar. Eu sequei tudo aqui, né? Aqui tá tudo... quantidade muito alta. Você empurrou tudo pro mesmo canto. A água tá, a pressão da água tá muito forte, ela tá empurrando o petróleo pro canto. Tá bom, beleza. Ok, já entendi. Cadê o cano que tinha petróleo dentro? Ah, tem mais um pouquinho aqui, ó. Isso aqui é o suficiente, ó. Alguém pega essa garrafinha aqui. Só umas graminhas, só pra fazer a parte de baixo aqui, o fundo. Agora eu tenho que preparar aqui a parte do oxigênio, né? E eu vou fazer uma preparação legal aqui, que eu quero fazer um negócio diferente. Eu quero botar aqui dentro aqui. Nossa, era tão pouco petróleo que deletou. Tá. Ok. Deixa eu descer isso aqui. Isso aqui. Toma cuidado ali, que senão eles vão conseguir acessar sem o traje aqui, ó. Sai daí, mano. Sai daí que eu vou pôr prioridade alta aqui. Não. Não. Por que ele... por que ele não fez o bloco? Por que ele tá indo pegar o bloco de ouro? Tá bom, mano. Você quer fazer bloco de ouro? Então tá bom. Vai. Faz. Você é o bonzão? Então faz. Olha o Pipo plantando. Sem vergonha. O que que ele plantou? Boa, fez o bloco do meio, Jana. Aí sim, pra ninguém passar. Opa. Opa. Faz o bloco. Vocês estão vendo isso, né? Aí, agora ninguém passa. Por que que aqui tá pra escavar? Ok, o que que eu pretendo fazer aqui? Eu tenho que fazer outro airlock aqui. Então, aqui eu vou ter... mais um airlock. Certo? E aqui vai ser a entrada. Essa altura aqui eu vou deixar porque eu quero fazer isso aqui, ó. Espero que dê certo. Ah, nisso eu não vi. Ah, tá, tem sim.
Calma, eu sei que vai super pressurizar, mas eu quero fazer um teste. Colocar. Deixar um líquido embaixo. Água, sim, pode ser essa quantidade de água mesmo. E fazer uma camadinha de dióxido de carbono. E plantar aqui, ó, o broto. E fazer isso aqui, ó. Essa aqui é a minha ideia. Eu poderia usar a ferramenta ali de blueprint, mas eu tô com medo de usar porque teve atualização no jogo. E eu tô com medo de crashar quando eu usar a blueprint, que ela tava dando uns crash louco aí, então eu quero evitar. Wait. Eu liguei todas? Uh-oh. Tá, eu não tenho energia pra isso, mano. Eu tenho água, mas eu não tenho energia. Como é que tá meu carvão? Tem que ficar de olho. 22 toneladas já. Eu posso começar a pegar aquela energia, na verdade, e fazer uns transformador por fora aqui pra... Transformador não, né? Um gerador a hidrogênio por fora, só pra ir... Tendo uma bolha de oxigênio aqui dentro. Tá, deixa eu só focar aqui, ó. Que ele tá reclamando do quê? Da atmosfera, é claro, né? Pera aí, vamos desenraizar primeiro. Que não era ainda pra isso acontecer. Prioridade 9 aqui. É, eu acho que na verdade eu vou ter que tirar essas daqui, ó. Essa altura aqui, por enquanto, eu tenho que tirar. Agora eu tenho que colocar isso aqui no vácuo. E a ideia aqui é a mesma da outra hora. Bom, na verdade eu não preciso pôr de fato no vácuo. Aqui é oxigênio poluído. Ele tende a ficar abaixo do oxigênio quando a pressão do oxigênio é maior. Escassez de comida. O que aconteceu com as minhas hortas? Isso é ruim. Pegou água aqui. Podia começar já a preparar essas outras hortas aqui, né? Que tá tudo meio bagunçadinho. Mas tá bom, né? Estamos focados lá em cima. Eu tenho comida suficiente, tá? É que só não saiu a colheita ainda, mas tá de boa. O problema é que aqui morreu, né? Ô, droga. Ok, vamos focar lá. Eu vou cancelar isso aqui, que eu não vou conseguir desconstruir. E aqui é o seguinte, é construir blocos de cima para baixo, não. Desodorizadores. Aqui desodorizador resolve todos os meus problemas. Bloco de malha. Um aqui. Desodorizador aqui resolve tudo. Não preciso nem fazer esforço. Que aí eu vou obrigar o oxigênio a ficar em cima. E como aqui tá protegido, né? Nesse sistema aqui que eu fiz, mesmo que suba um hidrogênio aqui, tá? Não tem como ele atrapalhar meu sistema.
Aí, boa. E agora, como eu resolvo gás natural aqui embaixo? Como eu resolvo isso aqui? Meio que simples. Deixa eu pensar. Eu também não posso. Mano, eu não posso deixar esses negócios aqui ligados. Vai aumentar demais a pressão e vai acabar me atrapalhando aqui. Deixa eu desativar essas células aqui, tudo aqui. Depois a gente ativa manualmente. Essa aqui tá desligada, não. Nem tem germes, mano. Opa, tem sim. Eu tô querendo fazer dos dois lados usinas de energia. Eu quero descer transformadores em linha reta e subir transformadores em linha reta. 4 de altura acho que tá bom. Acho que não precisa ser de 2 em 2 de altura, não. Acho que 4 em 4 tá bom. Aí, acumulou 2 kg de hidrogênio por bloco aqui em cima. O broto ele consegue. Entrega aqui pra mim, por favor. Alguém aí responsável aí. O broto ele consegue viver no dióxido de carbono de boa. Mas no gás natural não, né? O que que eu posso fazer aqui, mano? Se eu abrir aqui ou transformar isso aqui em bloco de malha, eu vou empurrar esse gás natural para a esquerda por causa da pressão, certo? Certo. Então eu vou fazer isso. Vou colocar aqui para 2 blocos de malha. E aqui os desodorizadores vão fazendo o trampo deles. Eu quero saber se isso aqui vai dar certo. Vai, cada um desses bloquinhos aqui vai ter um broto companheiro com uma bolinha de dióxido de carbono. Como aqui em cima vai ser oxigênio super pressurizado, essa bolha vai estar sempre travada dentro de cada um desses bloquinhos aqui. Isso vai fazer com que o broto continue soltando os esporos, né? E aí deixa o ar concentrado, cheio de esporos aí, de broto companheiro. Espero que dê certo. Não der também. Fazendo tudo esse trampo aqui à toa. E aí, como é que eu vou fazer para separar isso? Ah, mano, aí a gente vai ter que dar um jeito. Sei lá, eu coloco, passo um tubo de. Passo um tubo aqui, deleto o gás que está embaixo, coloco uma saidinha em cada um, depois deleto a saída, sei lá. Sempre é possível. Deixa eu voltar lá embaixo lá, que minha comida deu zica, né? Mas já vai sair mais cogumelo já. Comida não vai faltar. Aí, pronto. Resolvido. Tá pra colher, tá certo. Eu parei de plantar aqui, não é porque, mas beleza. Então, eu ainda não decidi exatamente o que que eu vou fazer aqui, mas eu. Provavelmente eu vou trabalhar com hidrogênio do lado esquerdo e com gás natural do lado direito. E aqui vai ser tudo gás natural. Vou tentar jogar para cá tudo que eu tiver de gás natural. Isso aqui vai secar. Secou demais aqui, né? Ô, droga, não era para ter secado tanto. Pior que aqui ficou uma tonelada, uma tonelada, uma tonelada. Como é que eles conseguiram secar aqui, mano? Ó, aqui tem água pra mais, ó. Tem 38 gramas de água pra cima aqui. Tá, eu vou pensar o que eu vou fazer aqui. Ok, eu acho que eu tive mais ou menos uma ideia aqui do que eu vou aprontar aqui.
Primeira coisa que eu acho que eu vou fazer é primeiro zerar esse chão aqui, para eu diminuir essa quantidade de gás natural aqui. Vou construir uns blocos daqui, depois eu faço mais uma fileira, provavelmente vai já praticamente zerar aqui o gás natural aqui. Não tem problema deletar ele não, isso aí pra mim não quer dizer nada. Deixa eu abrir aqui, que eu vou entrar por este lado aqui. E quem é que vai sentar aqui na cadeira? A Caroline. A gente pode sentar aqui na cadeira aqui. 9. Prioridade 9. Depois que ela sentar na cadeira, eu resolvi colocar desse lado aqui uma estação de... De energia hidrogênio. Tem alguma ligada ainda? Essa aqui tá ligada, né? Mas eu acho que não tem água. É, tem, mas... Tá de boa. Deixa eu ver. Eu vou, acho que eu vou trabalhar nessa altura aqui, mais ou menos, ó. Vou fazer bloco de malha agora, depois se precisar mais pra frente a gente troca por outros blocos, né? Mas no momento eu vou fazer bloco de malha, ó. Então são dois um transformador. Dois transformadores, certo? Deixa eu fazer uma medida padrão aqui. São dois transformadores. É, pra lá. Dois transformadores pra trás, se eu precisar fazer alguma... Não, não precisa de dois transformadores pra trás. Dois transformadores normais pra frente. E mais três de espaço pra colocar a estação de lançamento. Ok, isso aqui vai ser nossa base. Eu vou tentar usar a cópia aqui, que eu... E aí vai ser 4 de altura. Esse aqui vai ser o nosso básico. Tá, então vai ser dois transformadores pequenos. Eu tenho 7 toneladas só eu tenho de amálgama de ouro. Não, mas vou ter mais depois. Então são dois transformadores e a estação de lançamento ali atrás. Então aqui na parte de trás aqui eu vou ter que ter uma linha, o meu backbone, né, que é a linha principal de energia. Já vou fazer de 50k, já não vou fazer igual na outra base não. Já vou meter logo a linha de 50k de ponta a ponta, que depois eu... Pronto, até aqui. Deixa eu ver. Ok, eles vão construindo ali conforme vai. E aí essa parte de trás aqui eu vou destruir inteira. Então aqui é o meu backbone, vai passar direto. Então aqui vai ser minha primeira estação. Tem alguma coisa embaixo me atrapalhando? Não. Então a partir desse ponto aqui, eu preciso da entrada, né? E agora eu faço aqui em cima ou faço aqui embaixo? Vamos lá, Caroline, o que você ganhou? Mais 10 de força, ok. E agora, deleta tudo isso aqui. Entra por aqui. Eu acho que acaba pegando no lugar certo aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um adaptador de cabo condutivo potente em cima. E a porta embaixo. Pode ser porta normal? Pode ser porta normal, vai gastar menos material e aqui acho que não vai esquentar tanto. E eu vou trabalhar com traje aqui, então não importa o gás que tem aqui. Porta normal de ferro. Então essa aqui é a minha primeira altura. Basicamente é isso. Energia, geradora de hidrogênio, pode ser de amálgama de ouro. Ok. Um, dois, três. Se essa aqui é a minha altura padrão, então copiamos isso aqui e colamos aqui e aqui. O que não me permite entrar, não, me permite sim, aquela sala ali ela tá acessível. É que se eu fizer 3 de altura, acho que é muito transformador à toa. Então, essa linha aqui, ela entra aqui. Esta linha aqui, ela entra aqui. Esta linha aqui, ela entra aqui. E aqui eu já tenho minhas primeiras linhas já para poder começar a trabalhar com essa parte aqui, né? Começar a gerar energia. Eu quero começar a ser autossustentável nesse sistema aqui.
Falta desconstruir essa parte aqui, mas eu acho que aqui já tem espaço já. Dá pra desconstruir aqui logo. Ok, então aqui na parte de baixo são duas portas. Tem que ter espaço, né? Pera aí, então tem um quadrado a mais aqui, que é esse aqui, ó. Acho que é assim. Pra fechar o tamanho da sala. É assim, uma estação de energia. Pode ser de chumbo aqui, não tem problema. Tem que colocar alguém para realizar o bioescaneamento aqui, senão eu acho que não deleta a porta. Um gerador aqui. E um gerador aqui. Ah, tá. Tá certo. É um bloco mesmo aqui de distância. Este bloco é aqui, né? Aqui. E aqui. Para trás não vai ter cabo e também talvez não vai ter porta. Ser fechado. Ok. Lembrando que o cabo de 50K ele só é construído pelo engenheiro elétrico, tá? No caso seria engenheiro eletricista, né? O correto, mas tudo bem. Esse bloco não tem. Então, a bateria eu posso tanto pôr ali embaixo quanto pôr aqui em cima. É que se eu pôr aqui em cima é mais fácil que eu consigo controlar melhor aqui, né? O... Energia. Bateria inteligente. Pode ser de ferro. Aqui. Materiais insuficientes? Caramba! Mas já? Ok, aqui passa a linha de 50K. Na verdade só precisava de um adaptador, né? Os outros não precisa, pô. Tô viajando. Desce aqui, liga aqui. Opa! Tem uma medida errada aqui. Aqui. Liga aqui logo, vai, já que tá feito. E aqui. Esse aqui é o primeiro para dar start na coisa toda, né? Vamos dar uma prioridade aqui. Então o pessoal ali fica sem trabalhar, né? Então bateria, aqui são mais duas portas. Uma aqui, uma aqui. Deixa até aqui por enquanto, depois ele tem que sair dali de dentro. Então, com isso aqui, a gente mais ou menos termina a primeira fase, né, da construção da nossa estação. Deixa eu colocar um... Isso, liga aqui. Que liga aqui. Que liga aqui tudo. O que, que falta aqui? Nada. Essa porta pode ficar aberta. Essas portas todas podem ficar abertas. Lembrando que essas portas tomam um dano de temperatura, tá? As outras duas não. Ok, aqui eu tenho a primeira estação. Eu vou fazer duas, né? Deixa eu só conferir se falta alguma coisa aqui dentro, mas eu acho que não. Acho que basicamente é isso aqui. Energia, tal, automação, beleza, tal, tudo certo. É, acho que é isso. Vou dar uma cópia aqui.
E já vou colar aqui. Provavelmente sem a bateria, né? Ei, peraí, por que não copiou a... Ah, tá. Já coloca mais uma aqui. Duas estações. Copia isso aqui. Cola aqui. Cola aqui. Lembrando que isso aqui vai levar energia pra base, tá? Já vou cortar o carvão. Já quero sair do carvão nesse episódio aqui. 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 Rapaz. Esse negócio vai ficar bruto. Aqui e... Eu passei por alguma. Eu passei por uma estrutura, não passei? Tinha uma estrutura aqui em algum lugar. Cadê? Ah, tá aqui, ó. Nossa, mas passei muito perto. Nossa, olha. Ok. Tudo certo. E um poste aqui pra descer, né? Mais rápido. Um poste pode ser. Eu não quero usar alumínio, mano. Quero usar alumínio, depois falta alumínio. Que é o tamanho da base já, né? É. Aí sim. Opa, vamos continuar aqui. Ah, não fizeram ainda aqui. Vou deixar faltando os que não tem aqui, ó. Show. Duas estações de energia e hidrogênio aqui. Lembrando que no late game a gente acaba nem usando mais o hidrogênio para produzir energia, né? Porque são tantas fontes de energia no late game. Mas, né? Por via das dúvidas. E aí, o que, que eu quero fazer agora aqui? Eu quero criar um sistema de entrada que depois eu vou transformar ele provavelmente numa blueprint. Isso aqui eu deveria transformar numa blueprint, não. O pessoal pede direto. Mas com cabo de 50... Não vejo mais motivo pra usar o cabo de 20k, mano. Essa é a verdade. Tá, vamos acelerar isto aqui, ó. Isto aqui. Vou botar esse pessoal pra trabalhar nesse projeto aqui. Esse cabo de 50k, ele vai embora, tá? Ele vai levar energia pra baixo e pra cima. Dos dois lados vai ter, eles vão ser interligados. Vai ser uma linha de transmissão só, o backbone, né? Fora isso, acredito que não vai ter mais cabo de 50k em lugar nenhum atravessando pela base. Escassez de comida, vamos dar uma olhada lá qual que é a situação da minha comida. Eu coloquei mais umas plataforminhas de gelo ali, né? A minha primeira água vai sair daqui. Né? Aqui também tem bastante água. Eu quero criar um sistema de tratamento de água. Como é que esse sistema vai funcionar? Eu vou criar uma blueprint dele. Ele vai funcionar da seguinte maneira. Qualquer líquido que entrar por esse sistema, ele vai separar entre água salgada, água poluída e a água potável, né? Ele vai fazer essa separação. Qualquer outro líquido ele vai mandar embora para outro lugar, porque não é interessante. Petróleo, outra coisa. Ele vai mandar embora para outro lugar. Só secar aqui antes que aconteça a mesma coisa de novo, né? Mas os cogumelos vão nascer já, não vai faltar comida não, tá de boa. Comida tá de boa. Acho que eu só tinha que ativar de novo essa colheita aqui, né? Que eu não sei porque que tá desativada. Aí, beleza. Que eu tenho um duplicante responsável pela colheita. Como é que tá meus trajes? Ok. Então aqui nós vamos trabalhar com chumbo. Ou ouro, né? Depois eu troco para ouro. Ouro. E aqui é o seguinte. Essa primeira linha aqui, ela vai ser responsável por alimentar as bombas. Que não vão ser muitas, né? Convenhamos que não vão ser muitas, não.
uma aqui para começar. Na verdade, são duas, né? Uma para cada. Duas, vai. Bomba de gás. Acabou minha amálgama de ouro, mas depois eu vou ter mais. Então vai ser uma bomba aqui e uma bomba aqui. Ok. E aí cada uma dessas bombas vai levar energia. Vai levar energia, não, vai levar hidrogênio pra lá. Tubo de gás comum. Eles conseguem. É, um, dois, três, conseguem. Uma bomba dá conta de seis, tranquilo. Tá assim, em tese, ela só dá conta de 5, né? Mas aí funcionando direto, né? Funcionando direto, ela dá conta de 5. E aí, depois disso construído, essa outra linha aqui vai levar a energia pra cá. Que aí eu vou só plugar esse cabo aqui. Opa, tá faltando. Aí. Aqui tá certo, tá certo, tá certo, tá certo. E tá certo, ok. Poderíamos colocar já aqui uma estação de lançamento. Eu tenho já a estação de lançamento? Tenho. Tá, a estação de lançamento ela não toma mais dano por sobreaquecimento. Já faz tempo, na verdade, né? Agora eu não sei, na verdade, se ela não toma ou se é o mod que eu tô usando, mas até onde eu me lembro ela não tá mais tomando dano. Ela esquenta até derreter se ela tiver no vácuo. Então aqui vai ser a primeira. Certo? Então, depois que a gente começar a produzir plástico, aqui vai ser o nosso primeiro destino. Tá, tem que finalizar isso aqui para terminar esse vídeo. E fazendo isso aqui, fazendo essa geração de energia aqui, pronto, a gente sai do carvão e fica de boa, porque tá acabando meu carvão. Deve ter mais espalhado pelo mapa, né? Claro. Mas não quero arriscar. Não quero arriscar acabar o carvão e ficar sem fazer nada porque não tem carvão. Acho que eu posso colocar depois aqui uma escadinha, né? Também. Já que tá passando o cabo por aqui. O backbone. Ou podia ter colocado o backbone aqui, né, mano? Dentro da escada aqui eu não precisaria ter feito um espaço a mais. Aqui fui burro, né? Tá, agora já foi. Temos cabo de automação, temos tudo. Aqui tá tudo certo, tá tudo controlado. Eu preciso pegar mais um pouco de amálgama de ouro. Onde eu consigo aqui fácil? Aqui, ó. Beleza. Quantidade é o suficiente. Como é que tá meu oxigênio? Ok. Tá, não tá conseguindo produzir o suficiente para manter os trajes, né, mano? Aquela outra. Aquela outra. Célula que ter parado zoou. Eita, nós tem 1.500 kg aqui de. É isso mesmo? Caramba! Tem 1.500 kg de hidrogênio aqui. Vai ficar marcando ali falta de estação de pesquisa, porque eu acho que eu já tô na última pesquisa, né? Tô na pesquisa. Não. Aí. Eu pulei os catalisadores ali, ó. Aí. E aí depois as outras pesquisas é essa aqui e aí só consigo fazer a próxima depois que fizer essa, né? Que tiver dados do espaço. Beleza. Vou botar essas portas abertas. Fechou aqui a estação? Não. O que aconteceu? Ainda falta um bloco em algum lugar.
ou está aberta, ou as portas estão bugando a sala, que é bem possível que sejam as portas que estejam bugando a sala. É. Acho que são as portas. Só conferir. Não, é, aqui tá aberto ainda. Ah, e aqui tá aberto. Não, então não tá bugando nada não, deixa rolar. Aqui. Abre aqui. Ok. Aí tem a amálgama de ouro agora pra construir o que falta. Tá pegando daqui, né? Nem sei porque tá marcado aqui pra... Aí. Comida tá ali daquele jeito, mas é certeza que eu tenho comida. Tá, aí, ó. Tá aqui, ó. Vamos lá, vamos verificar aqui. E isso aqui vai garantir toda a nossa energia do mid-game até o late. Quando chegar no late, aí que a gente dá aquele boom energético, né, de vez. Mas isso aqui vai aguentar a base inteira, tranquilo. Tranquilo. E aí, pro próximo episódio, eu vou fazer aquele... Eu vou tentar criar aquele esquema lá, aquele sistema que eu tô falando de filtragem. Já vai fazer tudo já, o sistema já vai ser completo já. Essa é a minha ideia. E aí eu vou criar uma blueprint dele. Beleza? Então, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.